Tamo aí, rapaziada. Segundo relo. Só chora quem voa, rapa. Tô filmando com essa GoPro aí, rapaziada. Espero que esteja aparecendo os relos, beleza? Olha onde tá o peixinho do mano. Tá muito isolado. Eu vou na cabeça dele, fecha. Vou. Eu vou na cabeça, certo? É o relo da rapada. Vamos se divertir, fecha. Ô, você tem que deixar alto. Puxa pra ser pro céu. Desbica, fecha. Desbica, fecha. É que o pipa dos caras já deu mó pala. Rapaziada, a gente tá tentando ser um pouco esperto, né? Porque deixar o pipa no vento aqui. Porque o vento deu uma inclinadinha. Bora! Bora, o vídeo vai acabar, viado. Ou valendo ou não? Valeu! Aí, fecha. Pode ir, não fecha. Na hora que ele subiu, faz ele subir o pipa, fecha. Ou deixa eu passar. Um tá serrando. Ah, não vi, mano. Pegou no outro. Vai, pode ir. É o passadão, fechamento. Falei que era o rapadão. Só chora quem voa no canal.